Nós não vamos ser de jokes, não. Nós não vamos ser de partido não fly-by-nights tampouco. Nós vamos ser de seriedade, nós vamos ser de crescer e nós vamos ser de madurar. Seja politicamente, seja como nação total, nós temos que madurar e crescer e vai na sistema onde nós trata outro mais melhor e onde nós vai guiar nós mesmos para chegar na muito mais leu que nós temos agora aqui na Aruba. Me quero que é possível, me quero que ela guarda mostrar que por